Boa tarde, senhoras e senhores, aqueles que nos acompanham aqui na sessão de hoje, sejam bem-vindos à Câmara Municipal, à imprensa, a todos que estão nos escutando através das redes sociais. É um momento importante, hoje, que nós estamos debatendo aqui nesta Casa de Leis. Eu acho que todo o debate, vereador Ed, eu aprendi isso com o teu pai, que foi vereador nesta casa. Nós temos que ter o respeito. Eu não tenho que subir nessa tribuna, fico triste com a vereadora Josicanto, de uma forma descontrolada, e ataca seus colegas, ataca a imprensa, ataca as pessoas que têm posicionamentos contrários. Isso é uma democracia, vereadora Josi. Eu respeito a sua opinião, respeito a forma que você conduz o seu trabalho, mas também gostaria que respeitasse a nossa forma de agir, de pensar e de discutir as matérias. Isto é um parlamento. É por isso que nós estamos aqui. Porque cada pessoa, como eu sempre falei nesta Câmara, cada pessoa representa uma fração da sociedade. E se a sociedade pensa como o vereador que foi eleito, ele tem que falar por eles. Muito se discute a questão da constitucionalidade da emenda.